Essa é a lareira 3 em 1, lareira, churrasqueira e mesa de centro. Veja o vídeo até o final para você aprender o passo a passo. Coloquei tijolinhos de barro para fazer um molde e em volta coloquei tijolinhos refratários. Peguei uma bacia, fiz os furos para colocar a massa, usei bastante ferragem e logo em seguida coloquei a bacia e parafusei para ela não mover. O concreto eu utilizei a medida de 1 para 1, ficar bem resistente. Nesse momento eu já tinha virado ela para cima e retirado os tijolinhos para fazer o molde onde vai o reservatório de lenha. Fiz uma base com rodinha para dar mais mobilidade à lareira no meu quintal. Para o acabamento foi dado uma mão de prime e outra de cinza grafite. E aqui está o resultado. Serve de mesa para as crianças se divertirem, lareira para esquentar nos dias frios, serve também como churrasqueira e pode ser usado como fogão de lenha com o disco de arado, fazendo um bom macarrão na chapa. Então essa é a lareira super útil, prática, e quando as pessoas chegarem na sua casa vai ser simplesmente uma mesa de centro.